tudo bem? A aula de hoje é a diferença dos sons das famílias C e S. Vamos aprender a diferença dos sons? Então, vem comigo! K, C, Si, Co, Cu, Cão. Sa, Sé, Si, So, Su, São. De cima para baixo, vamos começar bem devagar, tá bom? Ca, sa, se, sé, si, si, co, so, cu, su, cão, são. Cima para baixo, de baixo para cima, devagar também. Ca, sa, ca, se, sé, sé, se, si, co, so, co, cu, su, cu, cão, são, cão. E quanto mais vezes vocês repetirem, mais rápido, no futuro vocês não vão trocar o C pelo S, nem o S pelo C. Caçar, sacar. Se, sé, sé. Si. Coçô, socô. Cuçu, sucu. Cão, são, cão. Mas antes do ditado, vou dar um exemplo aqui para vocês. Vou escrever a palavra casa. Casa. Por que a palavra casa? Tia Denise, K, S com A é sa. Muito bem. Mas toda vez que vocês forem escrever uma palavra, o S tiver entre duas vogais, ele tem um som de Z. Por isso que a palavra casa é com S, mas tem um som de Z. Assistem às aulas anteriores para vocês verem como diferenciar os sons. Lisa. Entre duas vogais. Por isso que é com S, mas o som é de Z. Tá bom? A alfabetização é para todos, né? Então, eu vou pedir uma gentileza a vocês. Se inscreva no canal. Casa é com S, mas tem um som de Z porque está entre duas vogais. Lisa é com S, mas tem um som de Z porque está entre duas vogais, que é o I e o A, tá bom? Outra palavra que é bem interessante. Eu vou incluir a letra V, porque eu já dei os sons da família da letra V. Você que é inscrito no canal, entra aí onde está a foto, clica nela, que você vai ter acesso a todas as aulas. A, V com I, vi. Aviso. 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 Tem o som de Z, porque também está entre duas vogais. A palavra que tiver o som de Z, mas estiver entre duas vogais, é usada a letra S. S é A e A. A palavra lisa é I e A. Na palavra aviso, é o I e o O. A palavra que tiver com som de Z, mas estiver entre duas
das vogais é escrita com S. Para a aula não ficar muito longa, na próxima aula será o ditado das palavras das famílias SZ. A alfabetização é para todos. Se você gostou da aula, ativa o sininho e se inscreva no canal. Até a próxima aula!